Quem fala? Eu tô me trazendo pra vocês meu, né, meu quinto vídeo. Isso, né, até perdi as contas já. Meu quinto vídeo de... Eu tinha acabado, né, de postar um vídeo do... de Roblox. Aí agora, né, eu vou... Pra quem quiser baixar esse jogo, depois eu vejo o nome e coloco aí nos comentários, beleza? Não. É, nos comentários. Os batores se grandão. Eita, bichinha, ela é maluca. Cheguei, pessoal. Batei, viu como sou bom. Só teve uma vez que eu fui fazer um negócio que eu fui ver, né, que eu não caí mais no buraco. Aí eu fui fazer isso, aí eu caí, morri, deixei um pequenininho. Porque morri, né? Viu como eu sou ruim? Eu não falei que eu era banda, né? Não é só eles que apanham, eu também apanho. Isso não é legal. Não é nadinha legal. Não é só porque eu sou ruim. Pessoal, coloque aí embaixo qual que foi a sua maior nota nas provas. Olha, na de língua portuguesa, eu acho que a maioria eu tiro 7, 8, 9. Nunca tirei 10. Eu vou meio que deixar vocês acham que eu sou inteligente em nada, sou burro. Tirei 5 em ciências. Ah, também, pessoal, o negócio tava mostrando lá de prefeito, de sei lá o que, de sei lá o que mais. Tá mostrando uns bagulho doido. Por isso que o Felipe não é o Felipe, é, mas que você fica falando, nossa, o Felipe não é pra fazer isso. Falar nos comentários, não. Tem vários Felipes. Ai, tá, mexendo. Eu vou deixar aí nos comentários, né, o nome desse jogo pra quem quiser baixar. Depois eu... Quem sabe, né? Hoje ou amanhã eu também faço. Convite! Ai, nossa mãe! Eu sou retardado. Não dou aqui pra isso. Tô chamando... 1, 2, 3 e... Capão! Pessoal, é, esse vídeo aqui vai ser curto, né? Não vai ser muito grande, por causa que eu preciso tomar banho. Olha, pessoal, matei o cara ali. Eita, bichinho. Tem um negócio aqui, ó, que se você fica segurando, você ganha velocidade mais rápida. Poder mais rápido, na verdade. A verdade de tudo é o verdadeiro que virou um verdadeiro. Virou, né, o verdadeiro. Porque o verdadeiro virou o choradão que morreu aqui. Como
como eu disse, pessoal, o vídeo já acabou, né? Foi 5 minutos. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações e tchau!